não serve para nada. Ele enxerga o que os outros não enxergam. Ele tem essa sensibilidade de ver o que não tem, o que não existe. É uma brincadeira que eu faço com meus amigos quando eles vêm assim, deixa eu ver a ideia, isso é uma porcaria. Tinha muitas vezes o aluno que me vinha com a história que eu tinha que desenhar diariamente, porque tinha que soltar a mão, né? Tantos desenhos e tal. Não sei nem soltar a mão, tem que soltar a cabeça, não é um problema da mão, né? Todo mundo que tem um par de olhos é público. O que captura o meu olhar? Porque todo mundo acha que tudo é obra de arte, não é verdade?